Vamos começar com os 10 mais feios. Vamos lá. Na Série A, rapaziada, qual que é o mais feio aqui? Vamos lá. O do Ceará tem essas estrelas aqui, hein? Porra, meio mal diagramadas, meio estranhas, só pelas estrelas. Tipo assim, o escudo não tem nada... Porra, esse acento aqui no ar é brincadeira. Olha esse acento aqui, ó. Esse acento no ar é sacanagem com o ser humano. O do Ceará não me agrada. Ponto final. O meu coração diz isso, irmão. Olha só. O do Cap, todo respeito aí, o Atlético Paranaense. Mas esse escudo aqui do Cap, nossa senhora, é uma vergonha. Porra, é vagabundagem. O do Juventude não tem como. Pô, irmão, uma bola. Parece um bagulho meio de criança. Pô, não me enche os olhos, não sei vocês. Uma bola assim, tem o Juventude que é assim, ó. E aí fica uma coisa meio esticada, mal diagramada. Esse centro da bola assim é feio também, onde saem as coisas. Eu acho meio merda, eu acho meio feio. Vamos pra Série B. Porra, o do Brusque é judiado, hein. A fonte é Arial? Os caras botaram um escudo com Arial mesmo? Pô, gente, aí é doideira, né? A fonte dos caras é Arial no escudo, pô. E tem um FC aleatório embaixo do Brusque. Um 1987 assim. Feio, feio. O do Brasil de Pelotas tinha potencial pra ser bonito. Eu acho um pouco ofensivo, porque a forma não tem nada a ver com nada. É meio que um bagulho torto e tem um... Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui é impressionante. Esse ponto parece um móvel antigo, pô. Porra é essa, gente? Esse GEB também, com essa bola no meio, parece uma bola de basquete. Eu acho que não tem como, não. Não, então, o do Londrina, esse E e esse C aleatórios aqui são inacreditáveis. Vamos colocar o Londrina só por desencargo. O escudo do CRB, pô, vai entrar. Parece que tá com o chapéu do Papa, tá ligado? Aquele chapéu que o Papa usa, aquela cruz... Igualzinho, moleque. Parece que é um CRB com o chapéu. Caralho. Pô, se isso aqui é um C, eu sou o Brad Pitt. Se isso aqui é uma letra C, CRB vai entrar. CRB entrou depois da análise minuciosa. O escudo... Pô, isso aqui não tem condição. Esse... Porra, gente. Isso aqui não tem a menor condição. Isso aqui é símbolo da paróquia, pô. Isso aqui é, porra, rapaziada. Isso aqui é símbolo de paróquia, pô. Se em vez de Associação Atlética de Alto, tá escrito Paróquia São Francisco, tu acredita, pô. O do Floresta... Puta que... O escudo do Floresta parece um anúncio antidrogas do Proerd. Caralho, aí, te falar que é igualzinho. Um bagulho de sanitário, tá ligado? Tipo, não o... É, porra... Vigilância Sanitária de Santa Catarina. Acho que é essa estrela aqui. Isso aqui parece um anúncio. Vila Manuel Sátiro, 9 de novembro. Parece um endereço. Moleque, parece um endereço, pô. Pô, do Tombense não dá, gente. Não é ofensivo, mas tá no bolo ali. Vamos botar no bolo ali. Porra, o do Ipiranga também é vaga. Porra, sacanagem com o ser humano. O do Galvez é sacanagem. O do Galvez é uma... É um quadro renascentista, com os detalhes que não dá nem pra ver a olho nu. Uma águia bicando uma bola com duas pistas. Pô, não, isso aqui não tem como, não. Eu vou colocar o do Galvez pela várzea. Se alguém fala que isso aqui é o escudo da polícia de Rio Branco e não do time de Rio Branco, eu acredito. Polícia Rodoviária de Rio Branco, exatamente. Pô, esse outro Ipiranga aqui é doideira, gente. Porra é essa, cara? Porra de escudo é esse aqui do Ipiranga, caralho? Parece um ser desenhado à mão. Pô, tem que entrar, não tem jeito. Uma igreja do nada. Não, tem que entrar. Que é isso, Paragominas? Que porra é essa, gente? Porra é essa, cara? Pô, os caras botaram uma bola. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, a bola hexagonal. A evolução da bola quadrada do que tá aí. Com esse P fazendo um laço com F que faz um laço com... Não, não dá. O Souza é coisa de doido, mano. O Souza é... Não, o Souza não tem como, irmão. Tipo assim, maneirão. Eu acho maneirão. Maneiraço você ter um dinossauro de escudo. Mas, pô, esse dinossauro de criança no escudo me destrói, cara. É o Barney, exatamente, é o Barney, pô. O da Juazeirense é... Pô, rapaziada, isso aqui não dá, pô. Isso aqui não tem como. Pô, os caras meteram um lago no pente. Pô, isso aqui não tem condição, não. Tem três bolas na parada. Uma, duas, três.
E são as mesmas bolas, tá? As mesmas bolas. Cara, Mac, não dá. Esse escudo aqui não dá. Pô, de Nova Mutum é sacanagem, mano. Tem um pavão aqui, aí tem uma bola. Cara, esse movimento da bola... Caralho, é um escanteio! Pô, não tem como. Os caras meteram um escanteio no escudo, porra. Não, não dá, não dá, não dá, não dá. Pô, tem uma bola aqui meio que sendo chutada, né? Isso aqui é meio que um cometa, tá ligado? Pô, não dá, gente. Não tem como, esses detalhes não podem... Porra, moleque. Se fosse só essas paradas aqui, ó. Só essas listas, estilo Rosário Central, seria lindo. Seria lindo, mas porra, brother. Isso aqui não tem condição, mano. Brasiliense não tem jeito. Não tem como, vai vir pra cá também. O do Brasiliense parece, parece escudo de episódio de desenho animado. Um episódio de Turma do Bairro, carne de Turma do Bairro. Que eles vão jogar um futebol, ele tem que fazer um escudo. Aí o brasileiro é um jacarezinho assim, ó. Jacarezinho gorducho. Com a trava da chuteira tudo errada. Tem como, mas vamos lá. Temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Temos que tirar 7, correto? O Cap vai sair. Pô, o Cap não merece essa porra. O do Cap, eu já falei. Se fosse esse escudo desde o começo, seria considerado um escudo lindo. Pronto. Um já foi. Ceará também é só implicância minha, não tem como não. Tchau. O do Londrina, porra, Londrina, tchau. Londrina, porra, passa batidaço. CRB pelo menos é simples. Tem uma coisa ali, pô, simples, né? CRB, tchau. É, o do Tombense é normal também. Tá, vamos tirar o Juventude. Sai, Juventude. Quem sai? Nova Mutum, Brusque. Vocês votem aí. Vocês têm um minuto pra votar nessa porra. Nova Mutum saiu. Temos esses concorrentes aqui. Eu meio que vou organizar essa porra aqui da minha cabeça. Tá ligado? O menos feio pra mim aqui é o do Brusque. Depois vem o do Brasil. Tem uma forma extremamente bizarra, mas, porra, não dá. Tá ligado? Não é igual. Depois, aí já complicou muito. Paragominas. Cara, se não fosse o hexágono, passaria batido. Porra, mané. É porque não é uma bola hexagonal, os caras só recortaram errado a bola. Em vez de pegar o PNG da bola redonda, pegaram um bagulho branco e botaram a bola dentro. Cara, é do Paragominas, foda-se. Depois, fui voto vencido e vai vir o Floresta. O Floresta, pra mim, é uma aberração. Moleque, parece bagulho de campanha, pô. Campanha do Agasalho, campanha da Fraternidade, bagulho da Igreja Católica aí. Vamos lá, o próximo. Vamos de Ipiranga, e aí depois vamos de Galvez. O Galvez é só papagaiada, mas tá bem feito. Aqui tem uma arma em cima de uma águia, beleza. E aí pra mim o G4 é esse. Moleque, esse G4 é doideira. Pô, pra mim todos são horrorosos. Tá, vamos de Altos. A paróquia do Altos. Mas fique sabendo que esses quatro aí pra mim é no empate técnico. E aí depois, porra, pra mim é Brasiliense... Estamos entre Souza e Juazeirense. Vamos pegar aqui na maior. Aí não dá pra te defender, brother. Que é isso? Qual que é o mais feio? Meu Jesus Cristo. De um lado, temos o Souza da Paraíba. Esse é o escudo do time dos caras. Emoção que contagia. Souza da Paraíba, beleza? Horroroso, né? Rex do joinha, desenho de criança. Tamo junto? O outro... Pente. Águia voando. Bola, bola, bola. Lago. Árvore vazada. Sol vermelho. Qual é o teu esquema? Pior? Assim, em termos de feiura... Eu acho que esse desagrada mais o meu olhar. Porém, em termos de tempo investido, assim, de qualidade não, de... Esforço! Esforço. Eles quiseram fazer um bagulho diferente e se fuderam. É, assim, eu acho que as cores, sabe? Aí é mau gosto. Mas acho que teve mais esforço. Aí no outro, pô... Largaram de mão, né? É. Fundo botão, branco. A criança fazer. Unha branca no fundo branco do tiranossauro. Oi, acho que esse aí perde. Merece. Não tem jeito. Não tem jeito. Juazeirense pega segundo lugar e o grande vencedor do escudo
mais feio do Brasil é Souza Esporte Clube. Parabéns! Parabéns, Souza Esporte Clube. Que espetáculo! Porra, espetáculo. Parabéns, Souza. Porra, é um título, né? É um título. Godzilla depois de perder pro King Kong.